Acordo com a Activision Blizzard da Microsoft foi aprovada na China. A Administração Estatal de Regulação do Mercado da China aprovou incondicionalmente a proposta da aquisição da Activision Blizzard pela Microsoft, como o proprietário do Xbox confirmou. Isso agora faz com que 37 países tenham apoiado o acordo. Parecia que uma pancada foi jogada nos trabalhos no final do mês passado, quando a CMA do Reino Unido bloqueou o acordo. No entanto, considerando o apoio que a aquisição recebeu desde então da União Europeia, China e outros países, em breve poderemos ver a Autoridade de Concorrência e Mercado do Reino Unido tomar uma ligeira mudança em sua postura. O órgão está se mantendo firme, o que significa que a Microsoft pode ter uma batalha legal pela frente antes de adquirir a editora Call of Duty. Fique atento para mais atualizações à medida que essa situação se desenvolve.